pensando na venda de shampoo e tecido de limpeza. Perfect Mop Pro, cabo 1,60m. Dois refis de limpeza molhada. Limpeza seco, escovão. Toalha mágica, limpa seca. Espuma pediátrica, muito útil na casa. E a toalha microfibra, especial aí para móveis, não risca. Então, pessoal, esse é um kit bem bacana de limpeza para tua casa. Dá um joinha aí, pessoal. Se inscreve no canal, ativa o sininho.